Estamos de volta com Lamba Show na Vira. Seu sábado e seu domingo, com certeza, já não é mais o mesmo, né? Nós, artistas, nós temos obrigação de levar um produto de qualidade para os nossos, fãs, não é isso? Verdade. O público hoje é muito bom, né? Quando você faz um trabalho bem feito e é bem aceito nas rádios, né? Na televisão. E nos carros de som também, quando toca por aí, ó, você sente a pancada. Tem que ter qualidade. Tem que ter qualidade. Qualidade é com o Lucianinho dos teclados. Porque, olha, o que você faz, vocês três aqui juntos, eu sei que vocês embalam um baile assim de a noite inteira. Vocês têm repertório para isso, né? Graças a Deus, a gente tem tocado muita festa de ano, né? Festa de ano, a gente viaja por aí. É 3-4 horas de show. Sem parar. Sem parar, né? O que vocês vão aprontar agora pra gente? Vamos fazer uma música com o guitarrista aqui, o Deverson. Vai cantar a música Titi Não. Passa pra mim, depois ele vai fazer uma... Pra mostrar a versatilidade do Lucianinho dos teclados. Então solta lá, vamos Lambadinha, curtir. Lambadinha, sucesso! Vamos lá! Lucianinho dos teclados, no Lamba Show na Vila! Simbora! Seu olhar tá querendo me dizer: chora não, bebê, chora não, bebê. Cê tem meu ombro, tem meu colo, tem minha boca, tem meu corpo inteiro. Para de esconder esse choro no banheiro, enxugar seu osso na fanhada do travesseiro. Fica triste, não, não. Fica triste, não. Olha pro seu amor e abre um sorrisão. Olha aqui pro seu amor e abre um sorrisão. Fica triste, não, não. Fica triste, não. Olha pro seu amor e abre um sorrisão. Olha aqui pro seu amor e abre um sorrisão. Querendo me dizer: chora não, bebê, chora não, bebê. Cê tem meu ombro, tem meu colo, tem minha boca, tem meu corpo inteiro. Para de esconder seu choro no banheiro, enxugar seu osso na fanha do travesseiro. Fica triste, não, não. Fica triste, não. Olha aqui pro seu amor e abre sorrisão. Fica triste, não, não. Fica triste, não. Olha pro seu amor e abre sorrisão. Olha aqui pro seu amor e abre sorrisão. Esquecer de ti. Se você está aqui dentro de mim, como pretendes que eu te busque menos? Como lutar contra essa paixão dentro de mim? Tá no meu coração. Agora sim, vai lá! Sempre, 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 sempre é tu. Sempre, sempre, insistentemente. Minha mente, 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 mente é tu. Minha mente, insistentemente. Vou enlouquecer.
bati. Meu coração ainda sofria por outra pessoa. Só que hoje descobri e eu só me enganei. Eu te peço desculpas, tente me compreender. Fraco não, guri. Que maravilha, não tá gostoso? Agora gostoso também é assistir os vídeos, viu? Bom, o pessoal tá mandando vídeo, bastante vídeo pra gente. Vamos sim, mais um dele, manda lá. Luceninho, gostou? Gostei, tô adorando. Agora tá adorando, né? Até tô achando que fosse aqui minha casa. Então já vamos... tomei café, já tomei, já comi pãozinho lá na frente, antes no, na recepção, né? Então é muito gostoso vir pra cá. Pela primeira vez eu estou aqui ao seu lado. E eu só quero agradecer pela, por abrir as portas, né? O programa, toda a direção, abrir as portas pro Eletro Ritmo também. Obrigado mesmo, de coração. E o Lamba Show é isso aí, é, entendeu? Toca, se toca lambadão, lambadinha, rasgueado. Então vem fazer parte do Lamba Show. Ligue aqui pra gente, tá? É no 9991-4585, tá? Fala com a nossa diretora Thaís e com certeza você vai fazer parte disso. Vamos mais de música? Vamos, rasqueadão? Rasqueadão, que isso? Simbora, Mato Grosso, Lucianinho dos Teclados, aqui no Lamba Show da Vila. Simbora! E a nossa tradição, depois da reza vai ter um balão. Todo mundo vai, eu também vou, ainda vou levar o meu amor. Na festa de sangue, e a nossa tradição, depois da reza vai ter um balão. E santo é aquele que vem lá de fora, é São Benedito e Nossa Senhora. Em Aparição, Livramento e em Poconé, em Rocha Grande, Cuiabá, é lá que o povo quer. Em Rosário, Nobre, Chapada, até no Rancho de Sapé.
Campina Grande, Cuiabá, é lá que o povo quer. Em Rosário, Nobre, Chapada, até no Rancho de Sapé. Lucenil, oh! Sucesso. De quem é essa música? Essa música até eu ia pedir para você abrir espaço, agradecer o nosso parceiro João Eloy e Lucianinho dos Teclados. Vocês fizeram... Fizemos essa música 9:30 da noite, lá no apartamento dele. Essa canção... Com João Eloy? João Eloy. Ah, o doutor do Rasqueado? Doutor do Rasqueado. Na verdade, ele que é o professor. Eu só peguei uma beirada, mas ele pediu... pode registrar no seu nome e no meu. Então, é uma consideração. É um professor para mim, né? E eu agradeço a ele. Tico Tico também é dele. Eu vou cantar daqui a pouco. É porque eu gostei demais dessa música. E Santa você... é aquele... Isso, vocês, além de falar dos santos, porque nós, o povo cuiabano, ele é isso que você mostrou nessa música, né? E você ainda vocês falaram ainda das regiões e das festas de santo, né? Verdade. Como que chama essa música? O nome é Que Santo é Aquele. Que Santo é Aquele. Se as pessoas quiserem saber mais dela, tá no YouTube? Tá no YouTube, né? O João Eloy não gravou ainda, ele me deu de presente essa música. Então, eu só tenho a agradecer. Edmilson, a gente tem que valorizar os compositores, né? Sim. Tem bastante compositor aqui no Mato Grosso e são poucos que são vistos, né? A pessoa grava e sequer fala o nome do compositor. Eu tenho composições minhas também, tem composições que estão vindo por aí novas aí, né? Como Zidane, compositor de Vale de VG, Kim Mega Show também é compositor, Miguelzinho, já passou música pra mim. São muitos, João, né? João Eloy, um grande parceiro, tá sempre me dando apoio. São muitos, e nós valorizamos. A gente, nós temos aqui o propósito de fazer com que todos que vêm aqui cantem músicas autorais, tá bom? Nós vamos faturar, daqui a pouquinho a gente volta mais com o Lucianinho dos Teclados. Vamos lá. Show.